Pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de mensagem rápida para sua vida amorosa. Eu não ia gravar, eu acabei de gravar a leitura do Eu Superior, eu fiquei muito emocionada com essa leitura. Mas aí começou a cair os tarôs, né? Começou a cair, cair, cair. E aí eu falei, tá bom, vou gravar. E aí me veio, para que você possa entender o que eu também não entendo, Jota Quest. E assim, na verdade, essa música, ela tem um. É o início de I Want You do YouTube. E eu lembrei que eu citei essas duas músicas. Na época, eu não entendi por que que eu citei I Want You. Mas é porque é muito parecido. É no primeiro vídeo de reflexões sobre a jornada, que eu falei o nome da minha chama pela primeira vez. Eu não sei se isso tem a ver com a leitura do superior, se tem a ver com essa daqui. É, vamos ver o que vai ter aqui, tá? Dois baralhos ciganos. Nunca fiz leitura com dois baralhos ciganos. Everybody get down. Vamos ver aqui. Tem um oráculo também. Ó, cigano da praia aqui. E vamos. Ó, qual carta que é ficando aqui? Cigano é do café. Amanhã de manhã eu vou pedir um café para nós dois. Ai, meu Deus do céu. Pois é. Deixa eu ver aqui porque ele quis dar um oi. Já vamos falar dele aqui. Eu lembrei de São Benedito, minha avó. Minha avó colocava café pro São Benedito, eu achava o máximo, eu era pequena. E aí eu comecei a observar que no fim do dia o café tinha diminuído de quantidade. E aí eu perguntei pra minha avó, ela não, é que ele vem tomar. Então, gente, tem coisa aí, believe in miracles, Ramones, tem coisa aí que parece meio inacreditável. Cadê o cigano do café? Mas que não é. É impossível não, tá? Ver os olhos com os olhos de uma criança, girassol amarelo, não é essa música. Não sei o que lá com olhos de criança. Cigana do café, hospitalidade, acolher, hospitaleiro, amável, boa conversa, conselheiro, guia, lento, a boa energia com café, estimulante bebida. Então, tem alguma coisa aí com café. Como que é a do andar com fé? Eu vou, com a fé não costuma falhar. Pois é. Pois é. Já diria Chiquinha. E aqui a carta da cigana, né? Cigana, essa negra. Vamos ver. Ai, gente. 4 e 4. Uma dor de cabeça. Aqui, vocês viram a carta do cão? O cão é um cão preto, né? Na leitura do superior tinha lá o personagem do cão negro, né? Que é a carta da morte. Thunder, eu ia dizer que havia uma mensagem, aí vem voando no meu colo a carta. E a raposa. E a cigana ficou aqui. Você vai tomar um susto, mais um susto. Que essa pessoa vai mandar uma mensagem para você. Essa pessoa tá só urubu observando você. E assim, eu tenho nas costas da minha cadeira, tipo aquelas saias assim de dança do ventre que eu usei num carnaval e me fantasiei de cigana, tá? E eu deixo aqui, né? Acho que é a minha cigana aí que tá aqui comigo, aqui lendo carta. E saiu uma medalhinha, na verdade já saíram várias, saiu essa daqui. Foi essa que saiu. Agora a medalhinha do Xing tá aqui junto. E. Eu não sei, eu fiquei sentindo que. E assim, desfez ali um lugarzinho que tava bordado.
E eu fiquei pensando assim, tem que comprar outro, e o dia que eu for usar isso aqui em alguma fantasia, eu fiquei pensando várias coisas. Mas ao mesmo tempo eu entendi assim que é algo que se cumpriu, o amor de índio, o destino que se cumpriu. É, vale o, como que é? Não sei o que lá, vale o tempo que não sei o que tem. É, você vai perceber e descobrir aqui que todo o tempo que passou, toda abelha que não voou vale a doçura do mel, uma coisa assim. Exatamente. Essa energia do eclipse está muito forte. Bariguetão. Você vai perceber que todo o tempo que você teve mal, que todos os fechamentos e términos, toda a estagnação, ela foi pro novo nascer. Você vai perceber a sorte que isso foi. Por mais controverso e esquisito que possa parecer isso que eu tô falando aqui para vocês, tá? É, o quanto que tudo isso, boa sorte, Vanessa Nata, foi para você estruturar, nossa, que zonza. O seu jardim, aqui não é a carta do jardim, é a carta do buquê. Mas o quanto que isso foi para estruturar, para trazer a chave da solução para sua vida. Aqui, para algumas pessoas, tem a ver com a idade de 35 e de 33 anos, tá? E você vai saber disso, você vai chegar a essa conclusão quando você receber essa mensagem rápida. Pode ser uma mensagem rápida que essa pessoa vai te mandar, tá? E essa pessoa vai abrir o coração, assim. Essa pessoa, ela vai vir. Gente, as rosas daqui. Rosas não falam? Parece as rosas daqui. Aqui é aqui tá a coruja com uma corujinha e aqui tem a carta da criança. Aqui é pode ser que essa pessoa para alguns, não é para todos. Essa pessoa ela vem, inclusive, pedindo para você ajudar a cuidar do filho, da filha dela. Não sei por qual motivo ou circunstância. Ou você vai pedir para essa pessoa, criar o seu filho junto com ela, tá? Para alguns podem ser ter filhos, tá? Aqui é ter filhos de vidas passadas, filhos que vocês já tiveram juntos, vocês vêm de novo ter. E para alguns, se essa pessoa ou você já tem um filho, pode ser que esse filho, essa filha, seja um filho de vocês dois em vidas passadas, que vocês se entendam muito bem, inclusive. Vamos tirar quatro aqui, duas da outra pessoa e duas seu. Quem quiser comprar esse oráculo. Oráculos, meu pai me ligando aqui. Oráculos.alvore.serdavida@gmail.com. É uma confirmação, né? Isso que eu tô falando. Meu pai ligando. Meu pai não me liga. Tudo bem que eu mandei mensagem para ele há 500 horas atrás, que não me respondeu, aí tá ligando agora. É isso. Meu pai, assim, você manda mensagem, ele não responde. Antes fosse só meu pai que faz isso. Não responde, aí ele de repente liga. Aí liga 500 vezes, assim, uma atrás da outra. Uma atrás da outra. Tem uma rádio, né, que fala uma atrás da outra. Então, pois é. Aqui vai ser. Vai, essa pessoa vai ligar, vai vir uma mensagem atrás da outra. Olha a carta do Coringa aqui. Aqui, uma atrás da outra, vocês vão entender.
Não é só conversa, não. É uma atrás da outra também que vai acontecer quando vocês se encontrarem. Ai, meu Deus, meu coração até disparou aqui. Vocês entenderam, né, gente? Como dizia minha avó, quem nunca viu não sabe o que é. E quem conhece não se espanta. Então, vocês estão entendendo. Aqui. Doeu mais em mim. Aqui. Tinham pessoas e memórias corporais. Tinham pessoas. Eu brinquei, olha lá, meu pai ligando de novo. Aqui, eu tava falando de questões sexuais e foi a hora que eu virei essa carta aqui, ó. Doeu mais em mim. Eu tinha memórias corporais. Aqui, uma das coisas, que precisou ser vista por parte de uma pessoa ou de duas pessoas eram questões de memórias corporais ligadas à sexualidade. Tá? Que foram trabalhadas com essa finalização, com esse término, questões relacionadas à saúde, questões relacionadas ao corpo, tá? Essa situação doeu muito numa pessoa e a outra diz, ó, eu sei que doeu mais em mim. Não é que vocês vão estar competindo quem sofreu mais ou menos. Mas vai se saber, o que vai ser dito é que isso foi muito dolorido para essa pessoa. E tem uma música que fala "You should have known better", que eu devia ter tratado melhor uma pessoa tão bonita quanto você. Já fiquei 5 dias com essa música direto também, gente. Essa pessoa, uma dessas pessoas sabe que você é bonita demais, sensível demais, Christian Ralph. Não, não só bonita, bonito fisicamente. Você é uma pessoa muito bonita para vocês terem vivido o que vocês viveram, o que vocês passaram. Mas vocês vão entender o propósito. Isso ficou enigmático, enigma, retante inocência. Vocês vão voltar à inocência, vocês vão entender. Essas coisas todas, elas foram porque uma faísca, algo, algum projeto, alguma coisa. Iria surgir dessa finalização, né? Você foi inspiração, você é a inspiração dessa pessoa para alguma coisa. You are my inspiration. E aqui, ó, tem um botãozinho, nunca tinha visto o botãozinho da rosa aqui. Você fez germinar algo dentro dessa pessoa, né? Você fez um sol nascer no coração dessa pessoa. E fez ela ir, muitos medos que essa pessoa tinha, você tinha a ver com memórias corporais, no sentido de que todas as nossas vivências, elas ficam no nosso corpo etérico, né, pessoal? E às vezes a gente sente no corpo coisas de outras vidas que estavam nesse campo etérico. Aqui, teve muito esse processo de liberação de situações aí que estavam nesse campo etérico. Ainda lembro da lua e das estrelas. Aqui podem ser situações, inclusive, de vidas em outros planetas que estavam sendo limpas e organizadas, tá? Quando a chuva passar, Ivete Sangalo. Mas a frase que me veio é: só quero te contar de quando a gente andava nas estrelas, das horas lindas que passamos juntos. Aqui vai ser isso. Quando a chuva passar, e a chuva já passou, você vai ver. Você vai ver, Zezé de Camargo Luciano, do propósito maior que tinha em tudo isso, tá? Vamos tirar um oráculo aqui das ciganas. Escutei das sete saias. Tem a cigana, sete saias? Eu acho que é cigana, né? Ou é pombagira, sete saias? Ah, o cigano do café de novo, que eu já li lá no começo. E aqui qual ficou? Vamos procurar. Não sei, é um cigano tudo chique, tudo arrumado. Ele não tem nada na mão dele aqui. Cigano andaluz, o juízo. O juízo determinado, capaz, objetivo, autoritário, corajoso, audaz, forte, rígido, autocrítico. Grande poder de realização, detalhista, ordem, seguir a lei, busca do melhor desempenho, acordos feitos. Aqui. É
É a espiritualidade trazendo justiça para você. Ordinary love, you two. Aqui é o amor na fisicalidade. Eu escutei sendo testemunhado. Aqui para alguns pode ser um casamento formal. Essa música do U2, ela fala que a gente não pode alcançar um nível maior se a gente não conseguir viver um amor comum, né? Aqui, todo esse processo foi para você e essa pessoa viverem um amor comum, ordinário, não ordinário, ordinário, às vezes tem uma conotação de, ah, é ordinário. Ordinário é comum, é simples, mas é no sentido aqui na Terra, né, pessoal? A gente tem que viver o amor comum, o amor do dia a dia, do cotidiano, um ordinary love. Tem da Sade, né? Ordinary love, né? Porque se for um amor extraordinary, um amor extraordinário, você não consegue ancorar e trazer ele para a fisicalidade, trazer ele para a Terra. O amor que une vocês, sim, ele é um amor transcendental, é um amor de conexões de alma. Mas para ele ser vivido na Terra, ele tem que ser um amor comum. Então, caem as projeções, finaliza-se as ilusões para você ancorar o real e o verdadeiro, encontrar a chave e a solução. E você vai saber que você encontrou essa solução. Certo, pessoal? Que mensagem bonita e forte. Forte, YouTube. Deixa um beijo a todos, para minha chama também. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.